Qual é a matéria que a professora está passando? Eu não trouxe o livro de biologia. Acredito. Pois é. Eu tô vendo que é uma matéria super importante. E eu sempre esqueço do livro em casa, acredito. É. Eu esqueço o livro, mas não esqueço as minhas maquiagens. Inclusive, você tá precisando, né? De uma maquiadinha. Você já usou um pó? Disfarça bastante. Essas suas olheiras. Olha, eu vou precisar do livro emprestado. Você não quer juntar, fazer dupla comigo? Ou você me empresta o seu livro? Se você me emprestar o livro, é claro. Tô combinado? Então tá bom. Eu posso pegar o livro. Tá. Eu vou. Olha. Sério que é esse livro? Desde quando ela deu? Não sei se você escuta, mas a turma da primeira série colada com o ensino médio é um saco, né? Aff, eu não sei por que eles não colocam esses pirralhos em outro corredor. Você consegue escutar os gritos? É incrível. Ah, você gostou da minha bolsa? Ela é uma bolsa exclusiva. Só eu que tenho aqui na escola. Assim como as minhas maquiagens, a minha roupa. Ela é do TikTok. Você sabe o que é TikTok? Você tem celular? Você sempre senta na minha frente. Eu quase não percebo que você tem um olho tão bonito. A gente pode dar uma destacada melhor nesse olhar, né? Nada com a maquiagem não resolva. Mas enfim, a minha bolsa do TikTok. Você gostou? É linda. E combina comigo. Maquiagens aqui pra gente melhorar o seu rostinho. Mas primeiro eu vou copiar um pouco da matéria, né? Porque você sabe como essa professora é. E se bem também que você tem que me passar algumas das atividades, tá? Quem sabe eu te dou alguma figurinha minha. Que elas são super importantes também. Exclusivas. Minhas. Qual é a matéria mesmo? Biologia.
dia que é hoje mesmo? Nossa, já. O Natal tá quase aí, né? Ai, eu tô louca pra viajar pras praias do Caribe. Ou quem sabe uma praia assim, bem paradisíaca. Você já foi pra praia? Uma lagoa. Tempo. Eu vou grifar a matéria que a gente tá aprendendo hoje. Ok. A gente deveria ter aula de automaquiagem, né? Alta beleza. Eu acho que seria uma matéria que eu iria super bem. Não ia precisar de ajuda nenhuma. Porque eu acho que aqui nessa sala só eu que sou a mais arrumada e bem mais maquiada. Você não concorda comigo? Olha. Eu vou. Seu livro já foi bastante útil. Eu vou olhar aqui na minha bolsa. O que a gente pode fazer por você? Eu vou passar esse pozinho aqui, tá? Pó base vai ajudar você com as suas olheiras. Você estuda demais, garota. Olha só, ele super disfarça bem e destaca até o seu olhar. Que eu sei que você fica de olho aqui, tá? Naquele menino da sala. E não fica. Vai negar. Tá ótimo. Eu já vejo mudança. Agora vamos passar uma sombra. Eu tenho uma sombra aqui linda. Que vai combinar com você. Escolhi a cor da sombra, tá? Eu acho que... Rosa não, rosa, só eu uso rosa. Acho que vou passar esse aqui. Eu vou passar essa sombra aqui, tá? Fecha os olhos. Viu? Eu falei que ia ficar ótimo e ia destacar o seu olhar. Eu acho que você só falta maquiagem de qualidade e você fica adiante. Quem sabe eu vou notar você mais na sala. Você é tão quietinha que eu nem te noto. Tá. Vamos passar agora um rímel. E olha que nem vai precisar de muito. Esse aqui é o meu melhor rímel. Ele é super importado. Você pode ver o tamanho do aplicador, porque ele deixa com o cílio super curvado. Vem cá. Eu vou passar um pouquinho. Tenta não se mexer tanto, tá? Você tá linda. Perfeita. Agora a gente passa o gloss. Esse aqui é o meu gloss favorito.
E ele é feito especialmente para mim. Só eu que tenho ele. Ele não é só exclusivo, ele é super exclusivo. Porque eu mandei fazer só pra mim. Poderia ter meu nome aqui, né? Mas enfim. Pra você ver como que eu sou legal com você. Eu vou passar. Mas não muito. Faz um bico aí. Você fazer minha tarefa de matemática. Porque você tá muito linda. E fui eu que fiz, né? Então você me deve esse favor. Pronto. Só um pouquinho também. Você tá linda. Também, né? Usando as melhores makes. Dá até pra gente ser mais do que colega, a gente ser amiga. Mas eu te ajudando, né? Pra você ficar melhorzinha. E você me ajudando também com as matérias. Enfim, a gente faz uma troca aqui. Agora, abaixa um pouquinho a cabeça e fala abaixo que a professora acabou de entrar. E eu vou continuar copiando, tá? Qualquer coisa eu chamo você. Mas você pode virar pra frente agora.